Loja Infinitos, canecas, credenciais, mini cards e adesivos. Link na descrição. Fala pessoal, sou o Bob Max e dessa vez vou trazer a nova atualização do Subway Surfers. A gente foi dessa vez para São Francisco e essa cidade parece que vai estar incrível. Então acompanha a gente aí, vamos ver os novos personagens que veio e os boards também. A gente conseguiu dessa vez essa nova personagem que é a Miss Maya. Para você desbloquear ela, ela não vem automaticamente no jogo. Você precisa vir aqui nas engrenagens e selecionar então o modo de código promocional. Aqui vocês vão digitar Miss Maya GP. Esse endereço que eu tô colocando aí embaixo para vocês. Coloque esse endereço e vocês vão conseguir então esse personagem aí, que ele vai ficar por tempo limitado para vocês fazerem o download. A Miss Maya, ela tá bem da hora, ela não tem roupinha adicional, porém ela em si já é um personagem bem bacana. Ela é tipo uma grafiteira com aqueles baratinho de máscara de gás, ficou bem da hora, gostei dela pra caramba aí, ó, ponto positivo pra Subway. E outro item bem bacana que veio dessa vez, pena que veio pra comprar com moeda, foi então o Pixel Heart, que é então o coração em pixel. Esse coração ele tá custando 50 chaves, tá um pouco caro, mas enfim, é um board bacana e pelo menos vem um board novo aí pra gente nessa atualização que parece tá sensacional. Então vamos fazer o seguinte, vamos dar uma olhada em como tá essa cidade e na sequência então eu mostro pra vocês todos os personagens, todos os boards, todas as roupas e todos os poderes de 2012 até março de 2019. Então, bora pro vídeo e vamos nessa! Vamos dar uma olhadinha em como tá então a nossa cidade. Lembrando que eu vou deixar na descrição aí o link do APK modificado para quem gosta de já vir com moedas e chaves infinitas. Lembrando que esse item não fica se você atualizar o jogo quando você baixa a versão hack, tá bom? Não é recomendado usar a versão hack. Eu não uso desde o começo, então o pessoal às vezes gosta e eu coloco aí por conta de não ter preconceito. Então quem curte o hack, beleza, deixa pro download, e quem não gosta, vão nessa e bora acumular item na competição. Essa cidade eu tô gostando, ela passou uns pelicanos ali, foi bem legal, tá passando uns pombos também. Vamos dar uma olhadinha aqui por cima como que tá a cidade, olha que da hora o azul aqui do rio do lado esquerdo. Cara, tá muito, muito bonito, eu tô curtindo pra caramba já esse começo dessa nova atualização que é São Francisco. Eu tô um pouco longe aqui de vocês, mas eu tô tentando voltar com os vlogs e com os vídeos semanais pra vocês aqui no canal. Lembrando que o pessoal que gosta do meu trampo, não esquece de deixar o like, comentar e compartilhar pra ajudar aí o nosso trabalho. Beleza, essa primeira caçada são 10 tokens com esse símbolo parecendo Space Invaders. Vamos continuar, olha que da hora! Ali nos túneis tem os símbolos em pixel de algumas bombas, granadas, entre outros itens. Da hora, ficou bem bacana as bicicletas aqui do lado direito. Essa cidadezinha aqui verde do lado direito lembra também a primeira atualização do Subway Surfers, aonde a gente jogava num parque. Aqui no túnel as bombinhas ali, cereja, o símbolo do personagem do fantasminha do Pac-Man, símbolo do Pac-Man, tá bem legal, um X ali também, ó aqui o Pac-Man, da hora, coração ali demonstrando as vidas de um game, da hora mano, tô curtindo bastante aqui essa cidade de São Francisco, esses detalhes ali do lado esquerdo, nas bandeirinhas roxas, também eu achei bem legal, eu gosto bastante dessa cor, da cor roxa, da cor amarela, verde, azul, vermelho, essas cores mais fortes assim, chamam a minha atenção, então eu curto bastante, por isso que eu tô gostando dessa atualização, tô achando ela bem legal e bem bonita. Olha esse túnel aqui que diferente também, da hora, gostei. Então vamos fazer assim, vamos dar uma olhada agora então em todos os personagens, todos os boards, todas as roupas e todos os poderes. We'll be right back.
Bom, pessoal, quem gostou do vídeo, deixa um gostei, comenta, compartilha. E se você ainda não é inscrito no canal Bob Max Brasil, inscreva-se para ajudar o crescimento e a divulgação. Muito obrigado pela visualização de todos. Valeu e até a próxima.